O que comemos pode influenciar o nosso humor e também o bem-estar, né, de forma significativa. Mesmo sentimentos de ansiedade podem ser potencializados após o consumo de certas substâncias. A gente vai saber quais são agora com a nutricionista Adriana Tomazini. Adri, bem-vinda, bom dia. Bom dia, Elisa. Aquelas... Ah, deixa eu pegar meu microfone aqui, ó, que eu tô usando o headset. Ah, é o da Adri, o meu tá ok? Adri, vamos trocar aqui então, programa ao vivo é assim mesmo. Pega esse aqui, vamos ver se temos o áudio da Adri. Bom dia novamente. Bom dia! Oh, bom maravilha! Dia. Quando somos ansiosos, estamos falando de pessoas... Ansiedade a gente tem, né, de alguma forma. Mas aquelas pessoas que sofrem mesmo com ansiedade, essas têm que ter atenção também com os alimentos. Sim, nós vivemos em ambientes extremamente ansiosos. Quem nunca passou por assim, ah, eu estou ansiosa, sei lá, eu vou fazer um passeio no interior, vou no sítio dos meus pais, de uma amiga, e volta como que renovado. Uhum. Isso não é à toa, não é só o bolinho que tinha para te oferecer, não era só a comidinha. É a pausa. É tudo em volta, é essa pausa, é o sol, é o pisar na terra. A natureza. É o ciclo circadiano, que muitas vezes no interior ainda eles têm aquela coisa de levantar cedo, dormir cedo, obedecer o ciclo circadiano, porque ele existe para um propósito, mostrar para nós qual é o momento da gente acordar, o momento da gente produzir e o momento da gente relaxar. Enquanto que aqui na cidade, às vezes a noite está tanto quanto iluminado como o dia. E isso já é um ambiente extremamente estressor. Bom, aí soma-se a alimentação, que às vezes não é tão saudável, ou que, porque você consome alguns alimentos que vão piorar esse estado de ansiedade. Quais são esses alimentos, Adri? A gente pode pensar sempre, nunca se falou tanto na relação de intestino e ansiedade. Mas por quê? Porque 90% da nossa serotonina, gente, é muito, né? Quando você fala assim, às vezes a gente repete, né? 90% da nossa serotonina, que é o hormônio da alegria, do prazer, é produzido no intestino. Então, esses alimentos, que nem a gente estava comentando, o café, por exemplo, em excesso, para um ansioso, pode aumentar. O excesso de embutidos, o excesso de produtos, aquela mistura sempre da gordura com o açúcar, que eu sempre falo que não tem na natureza. Na natureza, por exemplo, um abacate gordo, ele não é doce. Quando o alimento é doce, ele não tem gordura. Uhum. E essa mistura da gordura com o açúcar, o sorvete, por exemplo, é uma mistura de gordura com o açúcar. Ele acaba destruindo a nossa barreira intestinal e o que não era para passar, as toxinas que era para ser eliminadas nas fezes, elas não passam, vão para a corrente sanguínea e isso vai acabar prejudicando o nosso quadro, o nosso intestino doente ali vai passar o que não era para passar e vai aumentar essa ansiedade como consequência. Bom, você falou café, refrigerantes também. Qualquer alimento que tenha cafeína pode prejudicar e aumentar essa ansiedade. O refrigerante dá-se pelo aumento do açúcar, né? Uhum. É muito açúcar. Até se você tentar consumir um refrigerante quente, você não consegue, porque ele é extremamente doce. Ele tem um gosto até de, parece um xarope, assim, né? Ele é muito doce. A quantidade de açúcar que tem no refrigerante é muito grande. Então, o refrigerante, o problema dele está na quantidade do açúcar. Então, um refrigerante não é recomendado nunca, né, gente? Tira aí do dia a dia, o evita ao máximo. Vamos abrir um tempo especial aqui para o álcool, Adri, em relação à ansiedade, como que isso funciona? Então, o álcool, ele não deveria ser consumido por ninguém, em especial pelas mulheres. Eu, como mulher, eu falo muito sobre isso. A mulher foi programada, foi designada para gerar vida, e o álcool gera morte. A mulher, ela tem uma tolerância muito menor em relação ao homem na questão da absorção do álcool. O álcool é aquela droga que muitas vezes ela pode estar disfarçando um problema que você está enfrentando. Às vezes aquele trabalho que você está, que você não está gostando, aquela relação que você vive que não está boa, aqueles sims que você fica dizendo o dia todo que você gostaria de dizer não. Então o álcool ele só disfarça. Na verdade, assim, por isso que a gente sempre acredita no trabalho em conjunto, do psicólogo, do psiquiatra, do nutricionista, porque o álcool ele vai agravar isso muito mais. No momento que você bebe, você sente um certo relaxamento, mas no dia seguinte você vai estar
mais ansiosa, mais nervosa, e isso vai o que acontecer, você não vai dormir, a falta do sono de qualidade vai te dar mais fome. Muitas mulheres, o que, que acontece? Elas não conseguem, querem perder peso, né? Porque a gente vai por esse lado, muita mulher vai e quer emagrecer e tal, não consegue, porque ela não está dormindo, porque o álcool está gerando isso nela. E é ilusório quando você fala assim, ah, eu bebo uma tacinha de vinho e eu durmo. Na verdade, você não dorme, você desmaia, você capota, você não teve um sono, você não atingiu as fases do sono. Então, e o álcool está aumentando muito. Saiu até uma pesquisa agora em 2019, e depois da pandemia também, 55% dos brasileiros dizem ser consumidores de álcool. O público masculino tem aumentado muito. E uma da... Me chamou muito a atenção que nessa matéria, depois eu posso até passar para a produção se alguém tem interesse, na matéria especialista dizia que um dos fatores é essa, a palavra o empoderamento. O tanto incentivar a mulher ao empoderamento. Porque antes a bebida era algo mais masculino, era algo mais para o homem. E eles estão percebendo que as mulheres estão aderindo mais ao consumo do álcool, por essa questão do incentivo ao empoderamento, que a mulher ela também quer se igualar ao homem na questão da bebida e do álcool, infelizmente. Bom, a Adri ela é radical em relação ao álcool, é um posicionamento dela. Mas baseada também nessa questão da ansiedade, porque tem números preocupantes, lógicos, não causados pelo álcool em si, mas potencializados pelo álcool. Quando um jovem, Adri, consome, um jovem ansioso consome muito álcool, e você tem números aí preocupantes em relação até a suicídios, né? Isso. O PENSE é um programa de pesquisa. Desde 2009, junto com o IBGE e com o MEC, ele faz estudos com alunos, com escolares, com adolescentes. E ele percebeu, depois da pandemia, nesse estudo foi percebido o quanto que aumentou o número de adolescentes que têm consumido o álcool. Uma média hoje de 14 anos é a média dos adolescentes que estão tendo contato pela primeira vez com o álcool. E o que, que acontece? Antigamente, esses adolescentes ou jovens consumiam isso fora de casa. Depois da pandemia, as pessoas ficaram muito em casa e começaram a consumir dentro de casa, com o aval dos pais, com a permissão dos pais. E é um problema muito sério, porque é dentro de casa que a gente começa a ter os hábitos, hábitos saudáveis, né? Aquele hábito de não fazer mal para o outro, de respeitar as diferenças. E aí, quando esse álcool trouxe para dentro de casa, de certa forma, esse adolescente olha para aquilo como algo positivo. Bom, se tem dentro de casa, se está aqui, é natural, é porque é natural, é algo bom. Então, assim, e isso também aconteceu, outro fator também, as meninas. As meninas estão até bebendo muito mais álcool do que os homens. E as meninas, quando ingerem álcool, elas têm muito mais problemas, elas ficam muito mais agressivas, aumentou o índice de evasão escolar, elas não vão para a escola, elas brigam mais, elas ficam mais irritadas. Então, assim, por que isso? Porque a mulher realmente não está preparada para o álcool. E aí isso é uma coisa que assusta muito. Então, o que, que eu sempre penso? Ai, mas ela vai na festinha, às vezes vai ter. Procure não ter dentro da sua casa, né? E aí coincidiu também com esse aumento grande de suicídios entre adolescentes, né? O consumo aumento do álcool. Então, existe essa relação, sim. Bom, cuide com a alimentação, cuide também dessa ansiedade, né? Também tem que buscar melhorar a qualidade de vida aí para conviver com a ansiedade de maneira mais tranquila. Então, ó, pizza, álcool embutido, sorvete, leite, glúten, nada disso para quem é ansioso. Adri, obrigada pela presença. Vamos passar a rede social? Tomazine Adriana, eu sempre agradeço muito pelo convite. Eu amo falar sobre a nutrição e sobre gente. A gente adora te receber aqui. Até a próxima, obrigada. Adri.